tarde, amada. Obrigada, viu, Evandro? Valeu. A última aula eu não vou participar porque eu vou pro médico. Ah, vai, mas tá tudo bem com você, amor? Tá. Ah, então tá bom. Tem problema não, viu? Sim. Pode ir tranquila pro médico. Eu vou levar meus exames para eu ver. Vai levar quem? Meus exames. Ah, entendi. Entendi, seus exames, mas vai dar tudo certo lá, se Deus quiser, né? Tá bom. Pode ir tranquila. Dani está colocando as coleguinhas aqui que estão entrando. Olha só, gente. Enquanto os coleguinhas estão entrando, a Dani vai fazer um negócio aqui. Deixa eu ver quem for aparecer na nossa tela. Vou fazer uma brincadeira rapidinha aqui. Quero ver se vocês estão sabendo essas cantigas de roda. Mas a Dani não pode fazer com todo mundo, porque a Dani tem que dar aula, né? Então, para não ser injusta com todo mundo, a Dani vai fazer o seguinte: a Dani tinha chamado a Lívia e eu tenho as duas Letícias. Eu vou fazer com as duas Letícias. A Dani vai falar um nome qualquer, né? Eu vou falar uma palavra qualquer. Aí você vai ter que lembrar uma música que começa com essa palavra. Vamos ver se você sabe. Pode ser cantiga de roda, pode ser trava-língua, pode ser o Boa nome de um filme. Boa tarde. Pode ser o nome de um filme, o nome de uma pessoa. Mas eu quero. tarde, Boa tarde. Então vamos lá, Letícia. Cadê a Letícia? Letícia, tá aí? Miranda Miranda, cadê tu, Miranda? tá aqui. Então vamos lá. Ô, Miranda, eu vou falar uma palavra. Peixinho. Você conhece Professor, alguma música com a palavra peixinho? agora? Português do marinheiro. Então canta para mim essa música. Quem ensinou a nadar? Quem ensinou a nadar? Foi marinheiro, foi os peixinhos do mar. Foi marinheiro, foi os peixinhos do mar. Oh, muito bem, Letícia. Atenta nas nossas aulas. Ela lembrou disso. A outra Letícia entrou. Então, eu vou falar com o Guilherme. Guilherme, eu vou falar uma palavra. Deixa eu ver aqui. É, pensar. Casa. Você conhece alguma música que tenha a palavra casa? Eu não sei. Pede ou não, mas... Era Sabe, sim. Olha só. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Lembrou dessa? não sei. Ele tá com vergonha. Não, não sei. Então fala. Você não sabe? Então deixa eu ver aqui para a gente terminar aqui para dar aula. Deixa eu pensar numa palavra difícil, então. Pode ser uma palavra difícil? Coração. Pode ser o nome de um filme, o nome de alguma coisa com coração. Então, vou falar outra aqui. Amarelinho. Boa tarde, professora. Boa tarde. Amarelinho, Gui. Eu pedi amarelinho. Qual era essa, professora? Que levei a mão na minha mão. Nossa, Ela fez verde. questão.
Com seus pezinhos, ele cisca o chão. Muito bem, Gui. Lembrou na hora do pintinho amarelinho. Gostei. Agora a Dani vai sempre fazer isso. Eu vou chamando dois em dois para a gente começar a nossa aula. Até todos os colegas chegarem para a gente não ficar esperando. Então vamos lá, meus amores. Aula de português. Vamos lá. É a aula 39 mesmo, amores? Ô, professora, já copiei. Então tá, quem não copiou, pode copiar aí agora. Aula 39 de português. Vai ser no livro, tá, gente? Nós vamos terminar nosso livro de português hoje? Se Deus assim quiser, amém. Vamos lá. Daniel, aumentar para vocês aqui, ó, para ficar mais fácil, para estar tá fazendo a leitura e a escrita aí para vocês também. Então, aula 39 de português e a data de hoje, né? Qual que é a nossa data de hoje? É a mesma data que nós colocamos em matemática. 15, que é o dia. 4, que é o mês, né? Que nós estamos no mês de abril. E do ano de 2021, ok? Esse aqui é o ano que nós estamos, o ano de 2021. Esse aqui é o mês, que é o mês de abril. E esse aqui é o dia de hoje, né? Que é 15, tá bom? Tá bem, professora. Ótimo! A Dani tá vendo aqui quem já tá terminando, quem tá escrevendo. Faz um joinha aí para a Dani quem já terminou. Que aí a Dani vai ter. Ótimo! Tô vendo. Isso. Deu certo aí, Luiz? Sim. Ótimo. Bia, deu certo? Raul? Ah, que chique! Foi a que falou que acabou primeiro? O Evandro já tinha copiado, hein, Evandro? É. Parabéns, gente. Mas não é Parabéns, complicado. professora. Cada um no seu ritmo, né? Cada um no seu ritmo. Lembrando, tá bom, Ale. Parabéns, Ale. Cada um no seu ritmo, lembrando do capricho que nós temos que ter no caderno, a margem, a escrita no 1 e 2, as letrinhas do mesmo tamanho, não é verdade? Na escala separação. Hã? Não esquece da separação. É, não pode esquecer muito bem, que a gente tem que fazer a separação, igual a Dani aumentou aqui para mostrar Professora. isso, ó. Aula, espaço 39, outro espaço para colocar o D. Depois que escreveu o D, coloca o espaço e escreve português. Depois vocês coloquem a data. Quem chamou o professor aí? Pode falar. Eu é que tem certeza que é a aula 39? Que senão Tem. é se eu perdi duas aulas. Que aqui tá, no meu caderno tá 36. O meu caderno tá 38, professor. Porque eu É, fiz aqui as aulas, eu acho que também. ela faltou de aula. É, depois você dá uma olhada, porque é a 38, é a 39, porque ontem foi 38, né? É. Professora, foi. É, professora, Meu foi. pai filho tem 38, aí hoje é 39. Ótimo. Então É. vamos lá. Alê, você tá com sono, Alê? Tá quase. Eu Daqui sou. a pouco vocês vão ter a aula da professora Ingrid. É Ingrid hoje? Professora. É Era da Gláucia. nove. Ninguém Hoje não tem. É E da depois. Gláucia. Desculpa, é Gláucia. Aí vocês vão acordar lá. Gente, então vamos lá. Ontem a Dani estava sem esse.
Esse aqui da página 155, lembra? Quem não acabou de copiar? Eu já fiz. Eu já fiz. Tá. É porque ontem a Dani não estava com essa gravura aqui, mas hoje eu peguei, aí vocês conferem para ver se está certinho. Que tá assim, escreva a quantidade de letras de cada palavra, né? Então, aqui nós temos a palavra urso. Professora, que página é essa? 155, 155. Deixa eu colocar aqui para vocês. É porque essa página aqui, a Dani ontem não estava com ela. Nós fizemos mais oral, né? É livro 1 ou livro 2? É, o livro 1 ainda, lá no finalzinho dele. 155. Então, aqui vocês teriam que contar a quantidade de letra para colocar aqui embaixo. Professora, a gente já fez essa, não fez? Eu fiz. Olha só, a Dani só está refazendo, porque ontem a Dani não estava com essas imagens. Então, confere aí vocês. Se vocês fizeram certinho, nós fizemos com desenho, mas dá uma conferida, ó. Urso, vocês falaram que tinha 4, não foi? O foguete, né? Ele tem... Você já fez! Eu sei, gente, é que vocês não viram essa gravura. O 7, o tambor. Ele vai ter quantas palavrinhas aí, Alê? Você já fez? O tambor vai ter quantas... 6. E o barco, Alê, vai ter quantas letrinhas? 5 letrinhas. Então, gente, a Dani só quis voltar com essa página porque eu estava sem o desenho dela ontem. Então, hoje está aí vocês podem conferir certinho se deu certo, ok? Obrigada, Alê, pela ajuda. Vamos lá, Letícia Oliveira, chegou? Eu tô aqui. Então vamos lá, Lelê. Olha só, aqui nós temos uma cruzadinha com as letras, né? E tem algumas letras. E estão faltando outras letrinhas. Então vamos começar aqui pela cobra e completar. Nós já temos a letra C. E nós sabemos que nós, para escrever uma palavra, nós precisamos de sílaba, né? Então, qual que é a letra que está faltando aqui? O, E, O. O O, não é? Có. Agora o Brá. Qual que está faltando aqui? O E. Aqui, ó. Có, Brá. Brá. A. Qual? Có, Brá. Eu já disse o O. Não, aí fica... Cobrou, é cobra. Qual que é essa, esse som que a gente fala? Para escrever mas cobra. Aqui, mas aqui no meu tem o O. Tem o O, nós já colocamos C com O, formou o CO. Agora, para a gente escrever o resto da palavra, a gente precisa de mais uma letrinha. Aqui, ó. C com O, CO, tá certo. Agora o B, o R e quem? Cobra. Tá faltando uma letrinha aqui, ó. O A. Ah, Lele, muito bem. O A. Agora eu tenho um desenho aqui. Qual que é esse desenho? Um coelho. Um coelho. Eu já tenho a letra C. Mas para formar a primeira sílaba da palavra coelho, eu preciso de qual letrinha? Có. O, E, O. Có. Agora tá faltando aqui. Có, E. Aí você já falou, né? É. E a letra E. Coelho. Qual que é a última letra da palavra coelho? Professora, eu falei que dois de uma vez. Eu disse O, E, O. Ah, menina esperta e rápida. Então, vamos lá agora. Eu tenho um mimosinho aqui, um bonitinho. Como que desenho é esse? Um gatinho. Um gatinho. Mas eu quero escrever gato. Eu já tenho G.
Quem que tá faltando para escrever Uá. ga? O a. E o o, que é o gatório. Terminei. Muito bem. E aqui eu tenho uma galinha. Começa com G, mas a primeira sílaba é ga. Quem que tá faltando aqui? Uá. O a. Depois uá. Isso, o L com I forma li e depois o nha. Uau, muito bem! Agora aqui eu tenho um bichinho verde. Qual que é esse bichinho? Então a primeira sílaba dele é qual? Porque não quer. Começa com S, mas tá. Uau, muito bem! E sapó. Qual que é a última? Muito bem. Agora eu tenho um aqui bonitão, grandão. É um bicho grandão. Qual que é? Cavalo de fogo. Isso. Então eu já tenho aqui, ó. K. Agora para formar o vá. Qual que tá faltando? O K no meu caderno fui eu que fiz o K. É? E olha aqui para você ver. Isso, a cavar e já tá pronto o outro, ó. Ló. Deu certo aí? Professora. Oh. Você sabe que aqui no meu caderno, eu fiz o A do K e fiz o A do VAR e também fiz o O do LO. Isso mesmo, porque nós fomos completando a cruzadinha, né? Muito bem, Lele. Parabéns, viu, meu amor? Obrigada pela ajuda. Oi, quem me chamou? Sou eu, o Adrian. Pode falar, amor. Sabe que eu já aprendi de suviar? É? Eu não sei assoviar, não. Só se fosse. Olha, obrigada, Lele. Um beijo. Ah. Se suviasse a mão. É, a Dani só se fosse, é isso aí, altão. Vamos lá então, gente, próximo. Lele, obrigada, viu? Agora aqui na nossa página. Ah. Vamos lá então, na nossa página 156. Um beijo, amor. Escreva os nomes. Vamos lá, então. Aí, vamos lá. Dani fechou aqui. Vamos lá para a nossa página 156. E nós temos vários desenhos aqui, ó. Escreva no, os nomes das figuras nas colunas correspondentes. Então, agora nós vamos escrever o nome desses desenhos que estão aqui. Léo. Léo tá aí? Sim. Então vamos Só lá, falta Léo. um para me escrever. Hã? Só falta um brinquedo para me escrever. Ó, então me ajuda a escrever o primeiro. Qual que é o primeiro? ROBO. Robô. Muito bem, ele tem um acento aí, ó. Robô. E o próximo? Pa, Aqui. o P com o PANTIS. Patins, muito bem, patins. E depois nós temos qual? GIRAFA. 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 Então vamos devagar. Então vamos bem devagar aqui, ó. Gi Professora. ou Aumenta a letra. deixa eu ver se a Dani consegue aqui aumentar a letra para vocês, porque aqui está bem pequenininho. Mas deixa eu puxar aqui, ó. Ajudou aí? Ajudou? Ah, então tá. Aí a Dani deu uma puxada aqui, deixa eu puxar mais um pouquinho aqui. Melhorou?
Então, vamos lá. Aqui nós temos uma girafa, não é, Léo? Então, vamos escrever G. Qual que é o G? G-I. G-I, muito bem. E depois é o Ra. Ra, girafa, R-A. R-A. E o Fa? Fa. F-A. F-A, muito bem. E o próximo? Eu tenho o quê? Prof, o patinho B-O. está errado. Hã? Bom, o patinho está errado, tá? O N. Peraí, é porque na hora que a Dani foi mudar ele aqui, o N foi para lá, que a Dani aumentou. Peraí. É aqui o N, patins, né? E agora, Léo? Bola. Bola. Como que eu escrevo bola? Bó. B Bó. O B-O. Bó. E o N lá? A. L-A. Bó-lá. Muito bem. E aqui eu tenho o quê? Boneca. Então vamos lá escrever boneca. Bó. B-O. B-O. Né. N-E. N e o E. E o K? D-A. O C-A. Muito bem, Léo. E o último, qual que é? Caminhão. Caminhão. Então, vamos lá. Como que eu escrevo? K. C-A. C e o A. E depois, cami. M-I. Cami, mi, M, I, cami, não. Qual que é o nhão? Cami, não. O nhão, o ão tá no final, né? Cami, não. Certo, Léo? Ótimo, a Dani vai dar um tempo para todo mundo terminar de escrever aí, gente. Enquanto, se alguém já terminou de escrever, vocês vão agora separar essas palavras em sílaba, né? Essas palavrinhas aí, vocês vão separá-las em sílaba, porque aí a gente vai descobrir quantas sílabas tem cada palavra, para nós podermos. Professora. Mas aí eu já fiz. Aí eu vou ter que apagar tudo de novo. Preparem sílabas. Não precisa, não. Você escreveu a palavra. É, vai dar certo. Não precisa apagar tudo, não, amor. Tá bom? Não, também, né, mãe? Professora, porque eu escrevi as palavras cadê? Tá. Tá. Sim. Se parar em cima do caderno. Oi? É, aqui é conduta, aqui é conduta. É. Não, tá pedindo no caderno, não. Nós vamos fazer embaixo mesmo. A Dani vai fazer com vocês agora. Eu vou só interromper esse aqui, mas a Dani vai voltar com esse, tá, gente? Espera só um pouquinho. Eu vou abrir aqui uma tela para a gente ver como que nós vamos separar essas palavras. E quem está copiando a palavra, vai aparecer a palavra aí novamente para vocês, tá bom? O Dani precisa de um lápis agora. Então, vamos lá. Vai aparecer a palavra que vocês estão copiando aí, tá? Já, já chega. Hã? Só parece uma nuvem. Não, mas vai aparecer. Espera aí, que a Dani está abrindo aqui, tá? Tá. Vou pegar agora aqui o que a Dani vai colocar para vocês.
Vocês estão escutando tic, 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 né? Aí, ó, apareceu aí para vocês o desenho? Sim! Ótimo! A Dani entortando ele aqui. Eita, Dani! Ele está muito pequenininho. Isso, deixa eu aumentar ele aqui. Vou puxar ele para cá. O que que acontece? No próximo exercício, que tá palavras com duas sílabas e palavra com três sílabas, não é? Quem tá copiando pode copiar daqui. Então, agora a gente vai ter que dividir essas palavras em sílabas, não é verdade? Pra gente saber onde que nós vamos colocar cada uma. Então, a gente tem que fazer a separação da sílaba. Agora é a Laís Matiello que vai me ajudar. Pode ser, Laís? Oi. Vamos lá, Laís. Você me ajuda a separar essas palavrinhas? Te ajudo. Sílabas. Então, vamos lá. Como que eu vou separar patins? Uhum. Como que a gente vai separar? Quantas vezes você abre a boca para falar patins? Patins. Isso, então pá, aqui é uma sílaba, e tins é outra sílaba. Então aqui nós temos o quê? Uma palavra com duas sílabas. Duas sílabas, não é verdade? Deixa eu sair desse aqui e ir pro meu do computador, porque ele tá falhando. Deixa eu fazer aqui, ó. Então, aqui nós temos uma palavrinha com duas sílabas. Não é verdade? Muito bem. Duas sílabas. Agora, nós temos a palavra girafa. Quantas vezes a gente abre a boca para falar a palavra girafa? Girafa. Oi? Três. Acabei, professora. Gente, só dando escutar a Matiello, senão eu não consigo, a vez dela. Então, vamos lá, Matiello, você falou que abre três vezes, ó. Então, é o gi, é uma sílaba, não é? Gi, depois tem o ra, e depois a gente tem o fa. Então, nós temos o quê? Três sílabas, não é isso? Agora essa palavrinha aqui, bola. Quantas vezes eu abro a boca para falar bola? Bola. Então a primeira sílaba é qual? Bó, não é isso? A primeira sílaba da bó é o bó. E a segunda sílaba é o... Lá. Muito bem. Então, nós temos duas sílabas, correto? Vamos lá agora para a próxima aqui. Nós temos a palavra boneca. Quantas vezes tem a gente abre a boca para separar? Ou senão, você pode fazer com palmas também. Boneca. Três vezes. Isso. A primeira sílaba é qual? Bó. Bó. E a segunda? Né. Né. E a última é a? O C com a? Isso. Então, nós temos três sílabas na palavra boneca. E essa palavra grande aqui, caminhão, como que eu separo ela? Caminhão. Quantas sílabas eu vou ter? Três sílabas. Três sílabas. A primeira vai ser o quê? Três sílabas. E a primeira sílaba é o K. Depois. O mi. E a última sílaba mi. Vai ser o unha.
leão, não é? Então, eu tenho três sílabas também. Isso. Ótimo. Aí, vocês têm um quadro... Agora, não... Ixi, a professora tá ruim. Ela travou, mas não caiu. É, ela vai cair daqui a pouco, gente. Porque ela travou. Eu tô vendo o dedo dani. Amarelo, as vogais do alfabeto. Que caiu o compartilhamento de alguém, põe. Opa, que gente, ela não caiu, senão ela ia ter caído também. De amarelo, as vogais. Ô, gente, o Raul não vai desligar o microfone. Desliga, por favor. Desliga, Raul. Desliga o microfone, Bernardo. Eu vou desligar, só tô esperando o Raul desligar. Agora ela saiu. Quando a professora... Raul! Raul! Aí! Ô, Batiel, obrigada, viu, meu amor? Matiello, obrigada, viu? Todo mundo já copiou aí as palavrinhas com a sílaba? Uma janela, um guia, uma janela. Professora, tô lá no começo ainda. Tá, a Dani vai ajudar vocês. Então, olha só. Aqui, gente, vai ficar... Então, nós já separamos as sílabas. Então, aqui vai ficar o quê? Patins. Né? Porque tem duas sílabas, igual nós fizemos. Depois vai ficar quem? Robô. Que o robô também tem o quê? Duas sílabas. E a terceira palavra que tem? Bola. Muito bem. A bola. Tá dando para ver aí, gente? Aqui com três sílabas. Nós vamos colocar as palavras com três sílabas. Ô, Batiello, cadê tu? Oi. Eu te agradeci, né, amor? Você deu um show, viu? Parabéns, viu? Amei. Vamos lá, então, agora colocar essas palavras lá. Professor, já tô fazendo. Já tô no primeiro. Ah, a Dani tá aqui. Então, olha só, agora depois que nós separamos com a Matiello, nós descobrimos quais são as palavras que vão entrar nas três sílabas. Oi? Aumenta a letra. Aumentar mais? Uhum. Melhorou aí? Sim. Ah. Pera aí, cadê tá aumentando? Aí. Tá melhorando porque esse quadro. Aí deu certo agora? Bastante. Então tá bom. Espera aí que eu vou... Ele tá aumentando, mas tá saindo. Tá ficando... Tá bagunçado. Vai dar agora. Ixi, pior que as partes vermelhas é a que eu tô fazendo, mas... Não, a Dani vai chegar lá. É porque. Aí, deu? Melhorou? Aí, deu. Deu? Então vamos lá. Para a sílaba agora, gente, que tem três sílabas. Para as palavras que tem três sílabas. Então, com a Matiello, nós descobrimos que é a girafa, né? O gi é uma sílaba, o ra é outra sílaba e o fa é outra sílaba. E formou a palavra. Girafa. Então, agora, a próxima que nós falamos foi a palavra boneca. O bo, o ne,
E o K, boneca, correto? Depois, a última palavrinha foi a palavra caminhão. Então, vocês vão escrever aí, caminhão. Para quem não quer olhar a boquinha quantas vezes abre e fecha, pode ser na palma das mãos também, né, Bárbara? Estou no penúltimo. Não, oi? Eu tô no penúltimo, quer tá, dizer... Tá, tá, mi, primeiro, não. Deixa eu só diminuir esse caminhão aqui, porque ele até saiu com a letra Dani, aumentou para vocês, mas ele ficou bem maior, porque a palavra é grande. Ou se não, a Dani faz isso aqui, ó. Tchau, caminhão. Deu certo aí, a letra melhorou? Melhorou bastante. Então, tá bom demais. Deu... Até demais. É, tá até grande demais agora, né? Eu tô usando a 55. Não, essa do pedaço de queijo. É, eu tava aqui, a conexão da Dani deu uma pausa, né? Aí a Dani, ela travou a minha conexão. Então, eu saí e entrei de novo. Aí meu filho tá na aula ali, virou para mim e falou assim, tá com os problemas técnicos aí, mamãe? Aí eu falei, não, Davi, é só tô entrando de novo na reunião. Aí ele falou assim, porque a sua sala é tão bonita, fica todo mundo de microfone fechado, ele tem 9 anos e viu que vocês já dão conta. A sala dele não fica muito... fica uma conversação e vocês, mais novos, conseguem. Olha que bacana. Eu fiquei até feliz com esse elogio que ele deu para você. Que ele deu para vocês, né? Aí eu falei... Professor! Oi! O aniversário da sua filha já chegou? Da minha filha já chegou. Agora não atrapalha a aula. Jesus amado, caiu. Na verdade, ela vai cair. E aí? Gente, desliga o microfone todo mundo. Silêncio. Eita, ela caiu. Ainda ela não caiu, ela vai cair. Eu acho que ela virou uma estátua. É. Ela virou uma estátua. Silêncio. Vai, amado. Ela não anda, desliga o microfone. Faça um X. Ela tá aqui. Todo mundo desliga o microfone. Desliga o microfone, tá. Não, não, lá no alfabeto. Aqui? Chega pra lá. Desliga o microfone, todo mundo. Raul. Tira o microfone. Raul, desliga o microfone. Raul, você é um microfone? Do alfabeto. Da professora volta. Me liga, se a professora volta. Oxe, gente. Já cortou o quê? Morreu. Já cortou o quê? Então, eu coloquei. A professora está entrando. Eu estou aqui. Eu estou aqui. O Davi que fala assim, ô mãe, quando você para de falar e tem um silêncio, acabou sua aula? Vem cá, Davi. Olha o tamanho dos meus alunos e olha que sala mais linda que você falou. São eles, olha aí, olha. Todo mundo de microfone desligado, ninguém de microfone ligado, tá vendo? É por isso que você achou que estava com os problemas técnicos. Oi, Davi. Oi. Manda um beijo para eles e vai, pessoal. Oi, Davi. Oi, tchau. Oi, Davi. Aí, olha só, gente. Vamos lá, então, voltar para a nossa aula. Já está quase acabando essa aqui. Então, aqui a gente tem, complete o alfabeto com as letras que estão faltando. Então, já quer dizer que está faltando letra aí, né, meus amores? Professora, eu já fiz essa daí. Agora é a Laís Lopes. Oi. Volta lá. Na última? Uhum. Essa aqui? Uhum. Tá dando pra você ver? Tá. Onde que tu tá? Ah, vocês ouviram?
tá? Onde que tu tá? É onde que tu tá? É igual a gaúcha que fala tu, né? Não, eu já acabei. Saudade que eu tenho de ti. Então vamos lá. Agora é a Laís Lopes, hein? Laís. Também já completaram as letras. Laís, me ajuda a completar esse alfabeto? Professora, ainda vou fazer aquele. Ô, prof. Vamos lá, Laís. A, B, qual que é a próxima? C. Aí nós já temos o D. Quem vem depois do D? E. O E. Depois tem quem aqui? F. G. Depois. H. Quem está contando aqui? O H. Muito bem. Depois do H vem quem? O I. O I. E depois do I? O J, K e o L. Uau! J, K e o L. Depois é quem? M, N. O N de neném que tá faltando. M, N, O. Quem tá bem agora? O P de pato, de Paulo. E depois nós temos o Q. Quem vem depois do Q? R. O R. Pode falar aí. R. S, T, U. U. Muito bem. U. E agora? O W. O V, W. Muito bem. X, Y. E quem que é a última letra? Z. O Z. Quantas letras tem o nosso alfabeto, Laís Lopes? Vão contar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Isso mesmo. Agora, olha só, Laís. Agora tá pedindo assim, circule de amarelo as vogais do alfabeto. Quais são as vogais do alfabeto? A, E, I, O, U. Isso mesmo, muito bem. A Dani não tem... Oi. Talvez pode pintar o quadradinho das vogais? Pode. A Dani não tem amarelo, então eu tô colocando a cor que eu tenho aqui, tá, gente? Que eu tenho, nesse aqui eu não tenho amarelo, então, ó. Se ele vier, tá bom, né? Se ele não vier, nós vamos deixar ele lá. O A, o B, o E. Depois a Laís falou que nós temos quem, Laís? A, E. I, O, U. Isso. Deixa eu pegar com outro aqui, tira o negócio aqui. Eu não quero vir. Vai vir agora o I. O O. Vocês vão circular de amarelo. A Dani tá circulando de verde, porque eu não tenho o... O amarelo aqui, tá? E o U, correto? Muito bem. Agora, vocês vão fazer um X na primeira letra do seu nome. O seu nome começa com que letra? Aí você vai fazer um X. Ô, Laís, o seu nome começa com que letra? L. Então, a Laís vai marcar o L. O Bernardo vai marcar o B. A Cecília vai marcar o C. O Lucas vai marcar o L. O Gui vai marcar o G, né? Então, assim por diante. Cada um marcando a sua letrinha, tá bom? Não é a letrinha do colega, não. Se a Dani fosse marcar aqui, Laís, eu ia marcar qual letra que começa a minha, o meu nome? O D. Ah, menina, você tá muito esperta. Isso aí. E depois...
gente, vocês vão pinte a última letra do alfabeto. Qual que é a última letra do alfabeto? Prof, pode ser de qualquer cor. Pode ser de qualquer cor. A última letra do alfabeto é a letra Z. Então vocês vão... Prof, pintar. É para colorir a letra do seu nome? Do meu? É, primeira letra do seu nome, igual Bernard. Começa com o quê? B. B. Então você vai fazer um X na letra B. E aqui você vai pintar, é a última letra do alfabeto, igual a Dani fez aqui, ó. Com o Z, tá bom? Que é a nossa última, é a última letra do alfabeto, ok? Ok. Então, ótimo. Então, bora pra frente? Que atrás vem gente? Não, ainda. Eu tô fazendo. Ô, Álvaro. Álvaro, não, Álvaro, ô, não. É Álvaro, não. Acho que foi o Evandro. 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 Sim. Foi você que não tinha copiado? Copiado? É, terminado de copiar? Ah, eu terminei de copiar. Não, Evandro. Só faltam duas palavras. A Dani, a Dani volta com você. Assim que terminar a aula, os coleguinhas vão sair, eu fico com você. Pode ser? Tá. Então tá. Então vamos lá, gente. Aqui nós temos uma coisa muito bacana. Troque os símbolos pela letra correspondente e descubra uma curiosidade sobre o alfabeto. Então, cada letrinha é representada por um símbolo. Vocês estão vendo? Que cada aí. Agora é a Isabela. Isabela. Prof, uma pergunta. Ah. Depois da Isabela, pode ser eu. Eu tô seguindo a lista. Daqui a pouquinho vai chegar você. Se não for nessa aula, é na de arte, tá bom? A Bebela tá aí ou não? Não, não sei. Não. Bela, deixa eu ver se ela tá aqui na minha lista. Eu acho que ela disse que ia viajar, professora. Não, é a Beatriz que ia ao médico. Mas eu não tô vendo a Bebela aqui, não. Mas então eu vou para a próxima aqui. Se ela chegar, Guilherme. Guilherme. Gui, daí. Vamos lá, Gui, me ajudar a desvendar esse mistério aqui? Sim. A primeira aqui é uma... A primeira aqui, Gui, é uma estrela. Qual que é a letra que está representando a estrela? Professora. Oi. Ah! A Isabela chegou? Professora. Isso, então vocês colocam aí A. Professora. Oi, Isabela? Não, é Letícia. Oi, Letícia. Vê. Professora, quem já terminou esse aqui que você está fazendo, já pode sair? Ah, pode, pode. E? Vamos lá. Assim, então, tchau. O Gui, o trevinho é o quê? Trevinho aqui. O trevinho, ele tá representando qual letra? E o trevinho? Esse azul. Esse azulzinho aqui que a Dani tá mostrando, ó. Ah, S. O S. Agora nós temos um avião. O avião tá representando qual letra? V. Hã? V. V. Então, olha só. Só que aqui vocês estão vendo que tem um espaço, né, gente? Aqui tá tendo um espaço. Então, eu vou dar um espaço também aqui na minha escrita. E vou pôr o V. Então, vamos lá. Qual que é o próximo? É um verdinho, que é metade de um círculo. Ele tá aqui no finalzinho. Qual letra que é? G. Aqui, ó. No finalzinho. Ah! Uou, muito bem. Depois eu tenho... Hã? Isso! Você já tá... E depois? Prof, esqueci de espaço. Quê? A estrela. Aqui é a estrela. Ela é com a letra? A. Isso.
Aí depois tem um... Uma mãozinha assim, ó. Qual que é a letrinha? I. O I. E depois nós temos de novo esse trevinho aqui, que é a letrinha... S. Então aqui nós já escrevemos as vogais. Aí dá um traço, porque separa. E o X. O X é com qual letra? Estrela. Hã? O X. É qual letra? É. O E. Muito bem. Depois vem a estrela. A estrela tá com qual letra? Pode. E é o A. Espera aí, o X, ele tá dando espaço. Vogais, E, as, muito bem. A e S, vogais, E, as. Agora, qual que é a próxima? C, O. Não tô acreditando nisso. N, S, O, pontos. Não, não sai mais. Tô, com, sou, não sai mais. O N. Isso, então nós vamos escrever a palavra consoantes, né? Consoante. Não sai mais. Outro espaço para fazer a outra palavrinha, que vai ser essa, que começa com a letra F. O F é com o... Depois é metade da bola. Mas aqui, ela fez. O... Sim. Peraí, professor. Não, filho, vai. Agora o coração. Deixa eu continuar aqui. Coração é qual letrinha? Já tem o F. O F. Fó. Não. Senta, filho. Pô, mas não vai ficar bonito de uma letra. O M. Ó. Não. Mão. Né? As vogais formam... As vogais e as consoantes, elas formam o quê? Agora nós vamos descobrir o que, que elas formam. Eu não tinha avisado que às vezes a gente passa a pessoa... O... Não, tá. Tem que cantar tudo, já sabe o outro também. Dá um espaço. Aí vai começar com A. A. Aí depois, olha só. Esse aqui, ó. O L. O L. Al. Fá. Fá. Porque é o F e depois é estrela. Então é o F com o A. Al. Fá. E as últimas aqui? Al. Fá. Nós paramos no A, não foi? Aí vem o telefone. O telefone é o B. Então, nós vamos colocar o B. Depois é o X. O X é o E. Então, coloca o E. Alfabé. Aí vem o triângulo, que forma o, é formado pelo T. Alfabé. E o último, que é a metade de um círculo, O. Então, alfabeto. Então, a frase que vocês descobriram aí... É alfabeto, certo, gente? As vogais e as vogais e as consoantes formam o alfabeto. É o que vocês vão escrever aí, tá bom? Quem já terminou, pode ir saindo, tá, meus amores? Tchau, professora. Tchau, amor. Tchau, professora. Tchau, professora. Pode tchau. Com Deus. Um grande beijo para todos vocês. Tchau. Eu volto para aula de arte. Professor, peraí, eu estou com o piano. Tá, Dani não vai acabar, não. Eu vou voltar com o Evandro também, né, Evandro? Nós vamos terminar lá a última. Pode ir fazendo aí. Tá bom? Pode ir com calma, fazendo letra bonita, caprichosos. Eu já fiz todo esse aqui de baixo que você acabou de fazer. Você fez a charada aí? Acabei de fazer.
Ótimo, muito bem, muito bem. Bernard, tá dando certo aí, Bernard? Tinha 10 anos. Adrian, tá dando certo aí? Tá, mas eu tô copiando. Ótimo, pode copiar. Léo, deu certo, Léo? Ainda tô copiando. Tá bom, pode continuar. Bernardo, deu certo? Pode carregar o seu momento. Ô, professor. Oi. Você falou que depois você voltava com a aula de arte, só que depois vai ser inglês. É, a Dani vai voltar para a aula de arte, mas é lá às 16h40. Ah, tá. Tá bom? Tá. E agora vocês estão na aula do, a hora do intervalo, não estão? Professor, a tela tá preta. Tá? Misericórdia. Tá. Vamos pôr ela bem, bem... Voltou aí, normal? Agora voltou. Voltou. Ô, professora. Ô, professor. Vai saindo, tá? Tchau, professora. Beijo, beijo, beijo. Ô, prof, que termina essa, aqui, essa daqui é, pode sair da aula? Pode, quem terminou essa aí pode sair da aula. E o professor? Eu tô te esperando, Evandro, nós vamos voltar lá, tá? E acaba de ver, professor, foi o Adri. Pode ir, meu amor, beijo. Vai descansar, professor. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Eu quero. Agora só tem 6. É, Raul, deu certo aí, Raul? Tchananam, pam, pam. Deu certo, Raul? Deu certo. Ótimo. Aí você já pode sair para descansar. Eu vou falar com ele, gente. Espera aí. Fala, Raul. Pede para ela repetir, por favor. Repete, por favor. Você terminou já, meu amor? Sim. Então pode sair para você descansar, para depois ir para aula de inglês, que você está no intervalo agora, tá? Tá. Um beijo. Beijo e um pedaço de queijo. Ai, que delícia. Deu até vontade de tomar um café quentinho com um pedaço de queijo. Tchau, professora. Acabei. Tchau. Tchau. Tchau, Léo. Aí, Evandro. Ficou só nós dois agora. Vamos lá, Evandro? Vamos lá, então. Pode deixar seu microfone aberto, Evandro. Ô, professora. Oi. Tem 3 aqui. Pra mim tem 3 pessoas. Não, só tá nós dois. É porque a Dani entra com 2, por isso que fica aqui. Chegou aí para você? Chegou aí para você a apresentação da página que você tava? Chegou. Então tá. Tá faltando qual, amor? Eu já fiz bolo. Eu fiz boneco. Não. A girafa? Não, eu já fiz girafa, o senhor tá voltando boneco. Então, vamos lá. O B com... Então, vamos lá. O B... Você tá no boneca? Eu vou fazer boneca agora. Ah, então tá. O B com o bó, o N com o né, e o C com a K. Não é isso? É. Muito bem. Eu abri aqui, deixa eu ver onde você tá. Ah, você tá fazendo boneca mesmo. Eu tô vendo você. Puxo aqui pra ver. Que letra bonita, Evandro. Muito bem. Agora você vai pro caminhão, né? É. Então vamos lá no caminhão, hein? Nem parece que eu tô embaixo. Agora olha só. K. K, você vai colocar o C com o A, isso, K. Era para pôr outra assim? Não, não precisa pôr, você vai escrever a palavra K, depois o Mi, Mi, Min.
mi. Depois o nhão, que são essas quatro letrinhas aqui para formar o nhão. Fazer um pouquinho menor. Caminhão. Como é que é? I. M com I. Caminho. I. Cami, ele com I. Agora, para você formar o nhão, você vai colocar. São quatro letrinhas para formar o nhão. É N, H e o ão. Ela está falando. A e o ão. N, H, A e o ão. Nhão. Essa sílaba é grande, né, Ivan? N. O que ela falou com você? N. N, aí o H, esse aqui, ó, H. Os H. Isso, depois o A e o O que forma o ão. Não esquece do tio em cima do A. Eu sei. Ah, garoto esperto. Caminhão. Já fiz tudo aqui. Terminou tudo? Já. Então, Evandro, vamos ficar batendo papo aqui, eu não vou te dar recreio, não. Um beijo, meu amor. Tchau. Até a aula. Tem três? Deu certo aí? Deu só porque tem três linhas. Não entendi. Mostra pra Dani. Tem três linhas? Aqui, ó, nessa parte aqui. A dúvida dele é aqui, ó. Por que tem três linhas? Ah, porque tem coleguinha que tem a letra maior e tem coleguinha que tem a letra menor. Então, as três linhas é para quem precisar de mais linha, entendeu? É, a letra dele é grande, tá pequena aqui, porque eu ajudei ele. Ah, mas deu certo então, né? Deu certinho. Mas o normal, Evandro, é a letra de vocês serem grande mesmo. E conforme vai passando o tempo, a gente vai diminuindo ela, tá bom? Tá. Vai lá, meu filho, descansar um pouco. Tchau. Toma um cafezinho, tá? E toma um cafezinho. Tchau. Beijo. Obrigada pela aula, gostei. Nada, meu amor. Tô sempre à disposição. Você é um anjo. Obrigado. Beijo. Tchau. Tchau, tchau.